Quantas vezes por dia você pensa no céu? A resposta revela e muito a sua situação espiritual. Quem nasceu do Espírito Santo pensa no futuro da sua alma todo dia. Já o que ainda não possui a natureza divina, pensa apenas nas coisas passageiras desse mundo. Porém, se esquece que aqui temos prazo de validade. Quando você partir, onde a sua alma passará a eternidade? Pense mais no céu. Invista na sua salvação. Escola da Fé Inteligente. Quarta-feira, às 10 horas, 15 horas e 20 horas, no Templo de Salomão ou em uma Universal. E agora, diretamente do Templo de Salomão, a caminhada da fé com a oração da meia-noite. Eu convido você que está passando por uma grande luta na sua vida, um momento muito difícil, a ficar com a gente, porque daqui a pouquinho vamos fazer uma oração por você aqui direto do altar do Templo de Salomão. Nós temos aqui dezenas de pastores, suas respectivas esposas, e estaremos unindo a nossa fé por você. Agora você vai conhecer a história do jogador de futebol Mateus, lá da Ucrânia. Como foi que ele chegou ao nível profissional do futebol, como que de passar fome, de um jovem que passava fome, ele chegou agora ao seu mais alto nível profissional no país, reconhecido por um dos principais times da Ucrânia. Vamos conhecer agora a história do Mateus. O sonho de todo menino da periferia: ser jogador de futebol. Seguir os passos de um craque. Marcar um gol na final do campeonato. Levar condições para sua família e sair da pobreza. Esse era o sonho do menino TT. Alvorada, onde eu me criei, é um bairro bem ruim. E quem nasce nesse bairro dificilmente tem uma perspectiva de vida, porque não tem um exemplo a seguir. Os exemplos que tem lá é traficante, assaltante, só essas pessoas, né? Na minha casa também, né? Não tinha um exemplo a se espelhar. A minha infância foi uma infância bem conturbada, onde meu pai era viciado em drogas. Por mais que ele falava para mim não seguir os exemplos dele, né, de usar droga, mas ver o meu pai naquela situação era uma coisa que era uma situação muito chata para mim. E o meu primeiro contato com o futebol foi desde pequeno. Com 5, 6 anos eu ganhei uma chuteira e na frente da minha casa tinha um campo. Então eu olhava da janela, já tinha um campo, já tinha bola. Então essa paixão foi aumentando, foi ficando cada vez mais forte. Eu comecei no Grêmio com 8 anos de idade e eu fui crescendo, fui jogando, fui me estabilizando. De um jeito ou de outro fui ganhando experiência. Olá, tudo bem? Meu nome é Pablo Bueno, sou empresário do TT. Vim aqui para contar um pouco dessa história que começou há 12 anos atrás. O TT, como eu sempre falo, foi um presente de Deus. Logo quando eu cheguei na igreja, eu entrei na minha caminhada da fé, foi esse presente que Deus me deu. Ele tinha 8 anos de idade, então nessa caminhada assim foram muitos desafios, só que o foco sempre foi o altar. Eu sempre falei para ele que Deus estava atrás de um jogador, que eu falava, Deus queria um jogador, que levantar um jogador da fé, um jogador com um pensamento grande, fazer coisas grandes. Ele que me apoiava, me incentivava a jogar. Às vezes o jogador tem pensamentos negativos às vezes, mas ele sempre vinha com uma palavra de fé, uma palavra forte para me incentivar a jogar e nunca deixar esse sonho acabar. Eu conheci a igreja através da minha mãe, mas com 12 anos comecei a frequentar, mas não levava nada a sério, fazia as coisas do meu jeito. A minha vida era altos e baixos, né? Quando eu estava por baixo, eu pedia socorro para Deus e Deus abençoava, mas quando Deus abençoava eu achava que era tudo eu,
que tinha as glórias era minha, que foi tudo eu que conquistei, e caía de novo. E nisso eu fiquei muitos anos dentro da igreja, vivendo nessa vida. E nessa situação, um familiar meu fez um sacrifício por mim. Na quarta-feira ele fez o sacrifício e na quinta-feira, nesse sacrifício que ele fez, eu larguei tudo. E na quinta-feira eu fui chamado por Tite para representar a seleção principal. Passando esse período da seleção, eu comecei a fazer as coisas certas para Deus e Deus abençoou. Teve a competição onde eu fui destaque. Em 5 jogos eu fiz 6 gols, me destaquei. E através do sacrifício que o meu familiar fez por mim, recebemos uma grande bênção. Fui vendido para o Shakhtar Donetsk por 72 milhões de reais, aonde foi a maior transferência de futebol brasileiro de base. E estando aqui no Shakhtar Donetsk da Ucrânia, mesmo frequentando as reuniões aqui na Ucrânia, eu estava longe de Deus. Eu deixei me influenciar pelas más amizades, entrei num relacionamento onde desagradava a Deus, e mesmo tendo dinheiro, carro, fama, tudo isso, foi o meu pior momento, foi o pior momento da minha vida, porque eu achei que tinha alguma coisa, mas na verdade eu não tinha nada. E com tudo isso, eu me tornei uma pessoa orgulhosa, arrogante, não aceitava os conselhos daquelas pessoas que queriam me ajudar, mas pelo outro lado eu ouvia os conselhos daquelas pessoas que me levavam para o mau caminho. Ele ia na igreja, mas ainda não era uma pessoa, não era de verdade. Então eu sacrifiquei, fui para o altar, foi a última fogueira santa, né, que passou. Então eu tomei uma decisão radical na minha vida. Eu cortei as amizades, aquele relacionamento que eu tinha, eu deixei de mão. Eu me preocupei só em ter o Espírito Santo. Já me preocupava mais em achar relacionamentos. O dinheiro já não fazia mais parte da minha vida. Já era tudo diferente. E foi onde eu coloquei Deus em primeiro lugar. E eu fui para o altar com a vida. Eu fui com toda a minha força para o altar. Além do sacrifício material, o que era o mais importante, o mais difícil para mim, que era o sacrifício pessoal, eu coloquei para Deus. Eu coloquei toda a minha vida, foi tudo por tudo. Eu estava na fé do nada a perder, onde o Bispo Macedo nos ensina a ficar na dependência de Deus. Foi onde teve um momento da Champions League, o momento mais importante, o pênalti mais importante, que se eu errasse, a gente estava fora da Champions League, e se eu fizesse, classificava a gente. Então foi que Deus abençoou, eu fiz o gol, e desde lá a minha vida começou a evoluir, começou a crescer, começou a transformar. Eu comecei a depender só de Deus, Deus começou a transformar a minha vida. Foi então que um domingo pela manhã eu recebi o meu maior tesouro, maior que fazer gol em Champions League, maior que ter carro, ter fama, ter dinheiro, maior que tudo nessa vida, eu recebi o Espírito Santo. Eu me lembro que nesse dia que eu recebi o Espírito Santo, eu recebi uma paz que eu não sei como, não sei explicar o que aconteceu. Era uma paz que eu não tinha, que eu tentava buscar na fama, tentava buscar em dinheiro, em carro, e eu não tinha nada disso. E eu recebi a verdadeira paz. Foi aonde a minha vida mudou. Eu virei outra pessoa. Aquele rapaz orgulhoso, aquele rapaz mesquinho, pensava em dinheiro, já não existia mais. As pessoas ao meu redor que viviam comigo já estavam viram totalmente essa diferença, que eu era uma pessoa feliz. Foi então que a minha vida mudou da água para o vinho. Tudo aquilo que eu queria com a força do meu braço, anos atrás, Deus me deu. Uma família abençoada, hoje eu sou bem casado. Então tudo aquilo que eu não tinha, eu recebi do Espírito Santo. Aquele jogador que antes, quando não tinha Deus,
estava igual um lixo no chão. Hoje eu sou o jogador mais valorizado. Eu fiz os 2 gols que deu o resultado, que a gente foi campeão do campeonato ucraniano. Então Deus tem abençoado, tem transformado a minha vida. E hoje aquele exemplo que eu não tinha quando eu era pequeno, eu quero ser para os jovens. Tudo que eu faço, gol, título, tudo é para a glória de Deus, é para ganhar almas. E Deus tem abençoado e vai abençoar muito mais. Hoje está aí, batizado do Espírito Santo, homem de Deus, levantado na obra, e graças a Deus eu tenho certeza que ele vai arrebentar, porque agora o que faltava ele tem, que era o mais importante. E tudo que eu conquistei, seja carro, casa, casamento, eu não troco pelo meu bem maior, o Espírito Santo. O que mais chama atenção na história do TT, Bispo Adilson, Bispo Sérgio, não são as conquistas. Porque há muitos jogadores no mundo, até mais famosos, mais ricos que o TT, que não tem o que ele tem. O Espírito Santo, uma família. Ele tem qual idade? 20, 21 anos? 19 para 20 anos. 20 anos. Quantos jogadores com 20 anos você vê casados, se preocuparem em casar? Que mostra só por aí, só essa decisão dele já mostra que ele está querendo fazer o que é certo diante de Deus. Deus já colocou a visão dele na sua mente, para que ele construa o que está por vir ainda na vida dele com base, com fundamento. Não se esquecendo que o principal é o reino de Deus, é o Espírito Santo. O resto que vai vir por aí vai ser a cereja do bolo. O principal ele já tem. E o testemunho dele traz aquela lição de que não é o tempo de igreja que vai determinar o nível do relacionamento da pessoa com Deus. Ele chegou na igreja ainda bem jovem, mas, como ele disse com as próprias palavras, demorou para a ficha cair. Mesmo tendo conquistas materiais, ele sentia um vazio, porque é aquilo que Jesus disse e tem sido batido na tecla nesses últimos dias, durante essa campanha, do que adianta a pessoa ganhar o mundo inteiro se a alma dela não está salva. Então ele entendeu isso, entendeu que ele tinha que ir para o altar, que esse é o objetivo da Fogueira Santa. Não é um objetivo financeiro, de você simplesmente dar um valor monetário, mas é de você entrar no envelope, colocar a sua vida. Porque quando isso acontece com a pessoa o que aconteceu com Gideão. Quando ele apresentou aquilo que Deus pediu, a vida estava embutida. E a Bíblia diz que o Espírito de Deus o possuiu. O TT, ele fez a melhor escolha. A melhor escolha. E uma escolha difícil, muito difícil, na altura em que ele se encontra. Porque ele se encontra hoje com uma qualidade de vida muito boa, rico, podemos dizer assim, e em ascensão no futebol, não aqui do Brasil, em ascensão no futebol na Europa, que é muito difícil a pessoa tomar uma decisão como essa de priorizar o Espírito Santo. E a gente fica observando o seguinte, até onde que ele vai com o Espírito Santo dentro dele, com essa base espiritual dentro dele. Porque quando o Espírito Santo está dentro da pessoa, então ele vai guiando, ele vai dirigindo. E é muito difícil, Bispo Renato, viver nesse ambiente do futebol, dizendo assim, confessando o Senhor Jesus o tempo todo sem o Espírito Santo. Não dá. As ofertas são muito altas, são muito fortes, os convites para orgias, para mulheres, é muito forte. E um garoto como esse, se ele não tiver o Espírito Santo, ele não consegue chegar no final da vida sem que ele se perca. Mas, graças a Deus, ele priorizou o Espírito Santo, colocou toda a sua força no altar e recebeu. Daí em diante é só manter e arrebentar. E se ele continuar com essa visão da maior riqueza dele, não ser troféus, não ser dinheiro, gols, fama, nada disso, nem olhos viram, nem ouvidos ouviram o que há preparado, o que Deus há preparado para ele. Agora,
tenha certeza de uma coisa. É como nós temos falado, a vida só muda quando se coloca toda a força. O Mateus, para chegar onde ele está, como qualquer esportista, atleta, no topo do seu jogo, da sua performance, ele tem que colocar toda a força. Isso no plano natural. Mas no plano espiritual também. Se você quer mudança de vida, saiba que esta mudança não virá, a não ser que você coloque toda a sua força. Quando a gente fala de toda a força, não estamos falando de músculo, não é? Não estamos falando de você colocar força física, de músculos, mas sim a força mental, você pensar nos pensamentos de Deus a seu respeito, o que Deus tem falado, as palavras dele, você expulsar da sua mente as palavras de dúvida, palavras deste mundo e manter as palavras de Deus na sua mente. Isso é uma forma de colocar toda a força. Colocar toda a força no seu trabalho, no seu empenho. Eu não sei o que você quer. Se você está querendo mudar profissionalmente, se você quer mudar o seu casamento, se você está tentando se mudar, você tem que colocar toda a força nessa mudança. Não pode ser uma coisa casual, um desejo, um capricho. Ó Deus, veja aí o que o Senhor pode fazer, se fizer é legal, se não fizer também eu vou tocando a minha vida. Não pode ser dessa forma. A vida não muda a não ser que você coloque toda a sua força. Espiritualmente no altar tem que haver toda a força. Veja que o TT já tinha conquistado o seu lugar no futebol profissional, mas ele não tinha entregado a vida. Então ele começou em um determinado momento, entrou a dúvida, ele começou a perder. Então tem que haver a entrega da vida também, toda a sua vida, como está escrito lá em Deuteronômio, capítulo 6 e versículo 5. Deus fala: amarás o Senhor teu Deus com todo o teu entendimento, com toda a tua mente, o teu coração e com todas as tuas forças. Deus não aceita menos do que isso. É como diz o texto lá em Eclesiastes: tudo quanto te vier a mão para fazer, faze-o conforme as tuas forças. Deus não aceita nada que seja 99%. E essa força, em se tratando de futebol, quem conhece futebol sabe muito bem disso, existe a concentração. A força, para que serve a concentração? É para o sujeito, o jogador, ele vai para um determinado lugar e ele fica ali focado naquilo que ele vai fazer. Ele fica focado, ele renuncia tudo e fica focado naquilo que ele vai fazer. Durante a concentração, o treinador chega um por um e fala: olha, você vai ter que fazer isso, isso, e a tua função é assim, assim e assado. Então ele fica ali focado, ele fica concentrado naquilo que ele vai fazer. Na Fogueira Santa, a pessoa, para que ela possa colocar toda essa força, ela também tem que se concentrar. Ela não pode pensar em nada. Ele falou ali, eu comecei a pensar, ele viu a necessidade de receber o Espírito Santo, então ele se concentrou naquilo. Ele foi para o altar concentrado. Para ele ficou mais fácil, porque ele sabe o que é concentração. Então, nesse sentido, você precisa entender o seguinte: eu vou para o altar. Quando que eu vou subir ao altar? É domingo? É sexta-feira? Não sei. Esse dia, eu não vou pensar em mais nada. Eu só vou pensar numa coisa. Eu vou chegar ali e vou colocar toda a minha força. Eu vou concentrar naquilo que eu desejo de Deus e vai acontecer. Sacrifício no corpo físico, sacrifício material, sacrifício na mente espiritual, sacrifício na alma, negando os seus sentimentos, vencendo suas dúvidas, os seus medos. Quando você subir o altar de corpo, alma e espírito, sem divisão, você vai descer dali uma outra pessoa, com a certeza da resposta. Essa palavra concentração diz tudo, não é? Porque todo mundo entende o que é uma concentração antes de uma Copa do Mundo, antes de um grande jogo, de um importante campeonato. Uma decisão. E todos nós podemos lembrar aqui, sem citar nomes, mas na nossa mente a gente pode lembrar nomes de grandes jogadores, de grandes vultos, jogadores talentosos, que até alcançaram alguma fama, mas perderam, não saíram totalmente vitoriosos do futebol, porque dividiram o seu trabalho
com mulheres, com drogas, com bebida, com fama e com a curtição desse mundo. Então tiveram a sua carreira interrompida. Estavam em plena ascensão, mas terminaram em queda, em decadência. Por quê? Porque no meio do caminho dividiram suas forças. E quantas pessoas fazem isso com o altar? Dividem suas forças. Até começaram bem na fé, mas entraram em decadência total porque dividiram, tiraram a força do altar. Se nós fôssemos comparar a fogueira santa com o que aconteceu com Caim e com Abel, é exatamente isso. Os dois teriam participado, né? Os dois até teriam passado pelo altar, mas a diferença é que Caim não colocou toda a força. Ele apresentou algo a Deus. Mas Abel, ele teve um critério, ele estava compenetrado, concentrado, e a Bíblia fala que ele apresentou das primícias do seu rebanho e da gordura deste. Então, não tem como Deus se agradar de mim se ele não se agradar da força que eu coloco naquilo que eu faço diante dele no altar. Não há como separar a minha pessoa daquilo que eu faço para ele. Nós vamos nos preparar para a oração. Quero chamar os pastores e esposas para estarem aqui diante do altar. Enquanto eles se posicionam, eu quero falar com você e com o bispo Oswaldo Volpini da Paraíba, João Pessoa, porque nesta quarta-feira nós estaremos buscando o Espírito Santo. Você que tem sede do Espírito Santo, você tem acompanhado esta programação e você tem visto diferentes histórias, homens, mulheres, jovens, todo tipo de pessoa que teve sua vida transformada através do altar, do sacrifício. Quando é que você vai tomar a sua decisão? Quando é que você vai sair do seu lugar, sair da sua casa e vir para o altar? Quando é que você vai sair dessa quarentena que você mesmo se impôs? Porque muitos que nos assistem agora já saíram da quarentena para o trabalho, já saíram da quarentena para o shopping, para o mercado, mas não saíram da quarentena para voltar à casa de Deus. Quando é que você vai sair dessa caverna? Bispo Oswaldo, todas as pessoas aí que nos assistem, João Pessoa, elas podem procurar a Universal aí nesta quarta-feira e ter esse momento, esse encontro com Deus e a oportunidade da mudança de vida no altar. Com certeza, Bispo Renato, e essa época que nós vivemos, a época da Fogueira Santa, nós reparamos que muitas pessoas chegam nessa época, porque é nessa época que as pessoas já aprendem o exercício da fé. O senhor falava de colocar toda a força, e os testemunhos contam isso, que quando elas vêm com toda a força para o altar, elas descem com a certeza da vitória. O senhor sabe que a pessoa, quando ela vai fazer um ritual, ela, no mínimo, ela sai dali com o espírito no qual ela serviu. E assim é com Deus. Quando a pessoa ela se entrega completamente, então ela desce do altar com essa certeza. Dali em diante, o Espírito Santo começa a conduzir a vida dela. E esta quarta-feira vai ser uma quarta-feira toda especial, porque as pessoas terão esta oportunidade. Quais os horários e endereços aí em João Pessoa? Aqui em João Pessoa, na Avenida Epitácio Pessoa, número 2000, expedicionários, às 7 da manhã, às 10, ao meio-dia, às 15 e às 19 horas, bispo, em todo o estado da Paraíba. E em todo o Brasil, onde há uma Universal. Procure o altar da Universal mais próximo a você, nesta quarta-feira. Aqui no Templo de Salomão, 10 da manhã, 3 da tarde, 8 horas da noite, especialmente com o Bispo Macedo. Agora vamos à oração, o Bispo Oswaldo vai começar de lá e nós vamos concluir daqui. Por favor, Bispo Oswaldo. Senhor nosso Deus e nosso Pai celestial, Deus de Abraão, de Isaque, de Israel, em o nome do Senhor Jesus, nós estamos na Tua presença e agora oramos pelas pessoas desesperadas, aflitas, angustiadas, pessoas que têm até dinheiro, têm até uma condição financeira boa, mas têm também um vazio, uma angústia, traz consigo a depressão, o desgosto, pessoas que agora estão pensando em morrer,
que neste momento, meu Deus, esse espírito da morte seja repreendido agora, essa força do mal seja banida da vida dessas pessoas, e elas recebam um novo ânimo, elas recebam forças, sim, meu Pai, disposição, para que nesta quarta-feira elas venham buscar ajuda, que a partir desse momento, os pensamentos dessa pessoa já sejam diferentes. Ó poderoso de Israel, como o Senhor ouviu o clamor dos filhos de Israel, e começou aquele trabalho de mudança, de transformação, faça isso agora, meu Pai, porque há pessoas que nem conseguem orar, mas eu te peço, nós unimos a nossa fé, para que o Senhor alcance essas vidas, restaure o casamento, a família, e tudo aquilo que o mal destruiu. Nós assim entregamos a vida de todas essas pessoas, meu Pai, nas tuas mãos, em nome do Senhor Jesus. Meu Pai, são muitas pessoas sinceras por este mundo afora, que nos acompanham agora, meu Pai, que estão clamando, gemendo por uma nova vida, querem te conhecer, não querem mais ser espectadores, meu Pai, de outros testemunhos, querem se tornar o próprio testemunho, a tua testemunha neste mundo, meu Pai. Então agora o Senhor sabe quem são essas pessoas, onde elas estão, o que elas estão vivendo, passando. Pessoas que estão agora no leito de um hospital com a sentença de morte já declarada pelo médico. O médico já desistiu desta pessoa. Pessoas que estão no hospital, que estão no presídio, meu Pai, já aí com a condenação, múltipla condenação, várias sentenças, não há nada que possa ser feito por ela, humanamente falando. Pessoas, meu Pai, cujo maior problema não é a prisão, não é o hospital, não é o casamento, não é a vida financeira, mas é o que está dentro dela. Ela precisa de uma nova vida, ela precisa se transformar numa outra pessoa, numa nova pessoa, mas ela não consegue, meu Deus. Quantas vezes essa pessoa já prometeu a si mesma que iria mudar, prometeu ao marido, prometeu à esposa, o filho, a mãe, o pai, prometeu que iria mudar e não mudou, não conseguiu, meu Deus, porque não adianta a força do braço, meu Senhor, pelo Espírito de Deus, eu sei que tudo é possível àquele que crê. O Senhor transforma o fraco em forte, o Senhor faz o impossível na vida desta pessoa que ninguém acredita mais, meu Pai. Então agora, em nome de Jesus, eu oro por todos os que estão nesta fogueira santa, que estão colocando toda a sua força e até a última gota vão derramar sobre o altar toda a sua vida, sem reservas, que elas também recebam o teu Espírito, meu Pai, sem medida. Toda transformação de vida venha sobre ela, e muito além do que ela possa sonhar ou imaginar ou pedir, o Senhor venha derramar sobre a sua vida. Nós oramos agora e te agradecemos, meu Pai, porque cremos que o Senhor já nos atendeu. Estendemos as nossas mãos para essas pessoas, estendemos as nossas mãos para elas, onde elas estiverem agora. Você que nos assiste, nos ouve, estenda a sua mão aí agora para o seu aparelho e seja abençoado. Daqui deste altar, nós enviamos a bênção de Deus para você, a força, a determinação, que você vença suas dúvidas, seus medos, tudo que está no seu caminho, e você chegue do outro lado vencedor, para se tornar um grande testemunho para Ele, em nome do Senhor Jesus. E você que crê, diga assim seja, amém, e graças a Deus. Graças a Deus. Nesta sexta-feira será o dia do desafio, e eu convido você que quer uma mudança real de vida, para estar em uma Universal, em qualquer dos horários. E você que está bem, sua vida não está mais no fundo do poço, você é uma pessoa que já encontrou com Deus, está bem, mas não se preocupe só com você, não seja egoísta. Pense em alguém que está sofrendo. Do seu lado tem uma pessoa depressiva, uma pessoa perdida. Traga esta pessoa, não a convide apenas, coloque ela no seu carro, pague a passagem dela, marque o horário com ela, passe na casa dela e chegue até a igreja com ela nesta sexta-feira. Vamos fazer o grande desafio com a palavra de Deus, e este Deus vai manifestar o sinal dele, da sua existência, na vida de todos os sofridos. Que Deus abençoe a sua vida poderosamente. Até amanhã, juntos aqui com mais uma oração. Até lá.
Então, o Espírito do Senhor revestiu a Gideão. Tudo começou ali. A vitória de Gideão sobre os inimigos de Israel foi consequência do Espírito de Deus o haver possuído, logo após ter sacrificado em obediência à palavra de Deus. E esse é o maior testemunho que uma pessoa alcança quando sacrifica toda a sua vida no altar: o Espírito Santo, pois com ele virão todas as outras conquistas. A minha prioridade foi fazer a fogueira em busca de algo glorioso, que é o Espírito Santo. E eu me entreguei completamente, pedindo para que Deus ele viesse primeiramente transformar o meu interior, mudar a minha vida de dentro para fora. Eu precisava primeiramente do Espírito Santo. Fogueira Santa, a entrega total de vida pelo Espírito sem medida. Procure uma Universal e saiba como participar.